Fala aí, galera, aqui quem fala é o Void, estamos de volta com mais um episódio. Vamos jogar Starbound, vamos jogar não, vamos testar por enquanto, né? E cadê? Eu preciso fazer uma fornalha. O que que o cara tá me seguindo, cara? Precisa fazer uma fornalha, né? Fornalha precisa de pedra, então vamos pegar umas pedras aí. Não sei se eu tenho o suficiente e tudo mais, mas não é ruim ter pedra, não. Vamos lá, vai juntando as pedras. Maravilha, caraca, maravilha, quanta pedra. Beleza. Aliás, dá até pra furar aqui atrás. Fura tudo, cara, fura tudo. Vai, vamos lá. Pega aqui os bagulho. Vamos ver o que tem aqui nesse negócio dessa vez. Que isso, bomba? Eita, nós! É da hora pra cavar. Cava por mim. Tá aí. Esse aqui? Ah, uma nuvem que me regenera. Da hora. Quebra aí. Tem um pouco de carvão. Sobe aqui. Tem aqui? Onde tá? Ah, vamos pegar só um pouquinho aí, porque nunca se sabe quando vai precisar de fibras, né? Uma dieta balanceada com fibras e verduras. Vamos lá. Beleza. Certo. Aqui, ó, você viu como a mecânica da chuva é da hora? Aqui não tá chovendo, ó. Passando reto ali porque tá batendo ali a chuva. Apesar de que parece que eu tô molhado de qualquer jeito. Vamos ver. Aqui tá. E não tá pegando chuva, né? Será que é um negócio que eles vão consertar no futuro? Vamos ver. Eu venho pra cá. Ó, já tô molhado. Eu tô na chuva, mas eu tô molhando sem tomar chuva. Tipo isso. Vou pegar uma tenda. Tá, roubei a tenda do aventureiro. Posso usar essa aqui? Posso usar também. Opa, peraí. Vamos voltar para a base. Game up. Lá tem que fazer a fornalha. Cadê? Não dá. Aí se for aqui. Por aqui acho que dá, né? Stone Furnace precisa de Campfire e Cobblestone, tá? Campfire. Como é que eu faço? Campfire já tem os ingredientes. E gastaria uma tocha e um pouco de madeira. Bem intuitivo. E vamos lá, Stone. Stone Furnace, beleza. Você viu que gasta também pixels, né? Que é a moeda lá pra fazer, até pra craftar. Tá, a gente pode fazer cobre e ferro. Então eu tenho que fazer, meter um pouco de ferro na fornalha. Então tá, vamos botar ela no chão. Tem os componentes ali, né? Fornalha, chapa aqui. Certo, aí eu venho aqui nela e fazer um pouquinho de ferro. Faz todo o ferro que você puder, vai 4. Forjou. Beleza. Ok, então a gente tem que fazer uma bigorna de ferro. Aliás, pega aqui o cobre que eu peguei também, né? Já faz. Bigorna de ferro. Aqui. Iron Anvil. Precisa de mais ferro. Então a gente vai ter que explorar aí nas cavernas pra achar o ferro que eu preciso. Certo, então. Descendo aí. Também podia pegar fazer uma enxada e começar a plantar alguma coisa aqui pra comer. Comida é importante aí, como vocês viram, dá um buff legalzinho. Vamos lá. Se eu soubesse que eu precisava de ferro, eu podia ter ficado. Eita, os caras estão se dando choque um no outro, é isso? Ah, eles estão se dando choque. Da hora. Então é um debuff que você vai espalhando assim e todo mundo começa a levar choque. Da hora, cara, da hora. Tá. Ah, tem uns bichos ali em cima, uns bichos feios. Tá, como sempre, né? Quanto mais pra dentro aí da terra, mais minerais você vai achando, né? Igualzinho Minecraft. E o Terraria e tudo mais. Tá? Então, vamos lá. Pega aí, eu acho que é bom comer alguma coisa. Ah, mas tem que fazer fogueirinha antes de fazer. Tô com preguiça, então... Tem os medkits, usa os medkits, vai. Aliás, vamos lá. Abre aí. Vem cá, vem. Vem. Vem no buraquinho. Isso. Fica se chocando aí tudo. Aí, boa. Quando você virar um monte, também você vai se ferrar, né? Porque... Choquinho. Vai. Aê. Estão se chocando ali.
tipo dando choque no outro. Boa. Beleza. O que tem aqui? Vamos ver. Ah! Filha da mãe. Filha da mãe. Só pra zoar minha graça, né? Porra. Abriu aqui. Tem quatro bagacinhos aqui de cobre. Cobre não, de carvão. Tá. Bota aqui, cadê? Uma tocha. Boa. Eita, eita, eita. Vamos lá. Vai, vai, vai. Boa. Vai, mata, mata. Boa. Pega aí o carvão. Ia falar cobre de novo. Vai usando o bagulho. Tem mais pra aqui, aqui. E nada de bom, né? Só mais carvão ali atrás. E é razoavelmente bom. Mas eu preciso de ferro, véio. Onde é que eu vou pegar ferro? Vou ver o lugar mais baixo que dá pra descer. Deve ser aqui, vai, vamos lá. Começar a descer. Tem um bagacinho aqui do lado que pode ser ferro. Tá meio... Não, é carvão mesmo? Isso. Então vamos descendo. Oh, oh, calma. Beleza. Tem alguma coisa aqui? Vê se tem um lugarzinho pra mim descer sem ter que cavar nada. Não, não tem. Tá. Beleza. Posso cavar aqui, ó. Atrás? Não. Tá muito fundo já pra abrir o céu. Vamos lá, vamos lá. Cuidado, velho. Às vezes a gente cai nos buracos aqui, puta merda. Você cai e morreu na hora. Bastante carvão. Preciso de ferro, cara. Não é carvão que eu preciso. É ferro aqui, né? Não. Carvão. Ih, laiá, viu? Ih, laiá. Nossa, quanto carvão ali? Seria meio insano deixar tudo isso aqui pra trás. Vou precisar usar bastante aí pra alimentar as fornalhas e tudo mais, então... Vai alimentando aí. Vai, vai, vai. Ah, pegou tudo. Pegou tudo. Ali em cima. Ixi, tem um monte ainda, hein? Cara, quanto carvão, meu. A gente precisa de combustível pra nave. Não lembro se carvão também funciona. Sei que petróleo funciona. Tem mais alguma coisa, será? Vai. Pegando aí, bom carvão. Ali em cima eu tô com preguiça de pegar, mas aqui do lado dá pra pegar, né? Tá do lado? Pega aí, minera tudo. Aí só falta tudo descendo, tô descendo, tô descendo, de repente eu morro. Aí eu fico puto, hein? Beleza. Outro truque também que, se eu não me engano, dá pra funcionar, não sei se ainda funciona. É você descer um buraco fundo, né? E aí você não quer voltar, você sai do jogo e volta e você tá na nave. Não sei. Será que seria aceitável fazer um bagulho desse ou tinha que voltar andando tudo isso aí de novo? O negócio às vezes fica fundo, cara. Pra você chegar no centro da Terra demora. E lá tem uns materiais especiais lá, tipo de magma e tal. Eu acho que vai precisar mais pra frente. Não sei se agora precisa... Eita, pô. Tá, o bagulho leva dano e se encolhe. Eita, pô. Que isso? Aí. Ah, não dá pra atirar nele quando ele tá encolhido, é isso? Eita, pô. Bichinho tosco. Então tá, né? Mata aí. Tô vendo cobre ali do lado. Aqui um ferro aqui em cima, hein? Tá, matou. Aí, um ferro aqui. Iron ore, beleza. Eu vi um cobre aqui embaixo. Aí, cobre ali. Que alguém te deve? Cobre. Opa, tem mais ferro ali do lado.
Pega aqui. Vamos lá. Cavando, cavando, cavando. Opa. Tá coçando os ouvidos aqui. Era um ore, beleza. Quero pegar uma lugar grandão, cheio de ferro, que nem encontrei ali em cima de carvão, cara. Aí ia ser show. Descendo aí, descendo cada vez mais. Cuidado com as quedas. Tomara não tenha nenhum bicho por aqui. É, rapaz, lembra que eu falei que isso podia acontecer? Por pouquinho eu não morri. Mas esses bagulho é foda, né? Foda. O que é isso aqui? Uma ruína egípcia, alguma coisa assim? Onde que eu fui parar, velho? Tem um pouco de cobre ali também. Faz o seguinte. Pega o bloco. Fecha aqui. Embaixo. Pra gente poder... Não! Ah, tá. Achei que ia morrer agora, tá. Que isso aí, um bicho novo, um gato, velho. Um gato com cabeça de pirâmide. Certeza que isso aqui deve ser alguma coisa de Egito. É robô, caralho. É um gato robô. Matou o gato robô. Pega aí o cobre. O ferro aqui em cima também. E aquele bichinho ali, o ratinho, cara. O ratinho, será que faz alguma coisa ou dá de boa? Né, tem que ficar de olho nisso aí. Pô, uma pedrona ali. Cobre. Vamos lá pegar. Dropou aqui perto, não foi? Aê. Ah, velho. Aquele lá que demora pra matar, que ele fica se enfiando na coisa. Tá. Aí, pegou dois hits. Boa. Ih, ele vem vindo, cara. Não tem como fugir, não? Caraca. Que chato, hein? Ah, o gato. Gato, gato, gato. Ali matou, beleza. Aí, morreu. É, cara, perigoso, cara. Periculoso, alto grau de periculosidade. Aí pega aí, vamos voltar a explorar aqui. É, velho, tem alguma coisa aqui. Não dá no Stargate. Caraca, achei um Stargate, meu. Será que é uma referência a isso? Tá lembrando um pouco, não tá? Vou lá botar um negocinho aqui. Tem um pouquinho ali de ferro, mas tá lá em cima pra pegar um só. Vamos tentar matar esse bicho aí pra ver se dá alguma coisa. Danado. Ei, caralho, viu? Tá, morre lá embaixo. Bota uma aqui. Que é isso aqui? Ah, uma caixa. Trigo, cara. Pega trigo. E é aqui. Curativos. Pixels. Tá? Eita porra! Será que é boss? Eu quero azucrinar ele. Vamos lá, vamos ver, vamos ver. Opa, ele me viu. Ah, ele não desce. Ah, quem mandou não fazer regime, cara? Vai pro vigilante. Ah, caralho! Ai, pô! Ai, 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 sai, sai, sai! Ah, fui zoar o gordinho, cara. Não zoou o gordinho, não. Eita, nós. Noises, isso. Eita, noises. Tá. É, rapaz, vamos lá. Bom que tá pegando umas fibras aí que eu tô torrando meus medkits, né? Então, vamos lá. Tá. Beleza. Nada por aqui. Carvão para cá. Não sei se eu quero carvão ou não. Quer dizer, querer eu sempre quero, né? Querer eu sempre quero. Eu queria ferro. Eu queria mais ferro do que carvão. Olha lá. Os que tem que ficar umzinho só, eu não vou pegar não, que eu tô cheio dos carvão, né? Então, vou manter assim. Pega as fibras. Ali, ó, tem dois junto. Beleza, dois dá pra pegar. Os umzinho nem rola. Ferro dá pra pegar ali. Dois ferro ali. Pega o gato, pega o gato. Eita, pô. Tem dois ali, deixa eles se chocarem. Não estão se chocando muito bem. Já vi choques melhores, né? Vai, vai. Deixa eles se baterem ali. Que isso, dropou. Eita. Que isso. Static Cell, tá? Peguei mais Static Cell, seja logo que isso seja. Tá, estourou ali. Um pouco, tá.
tá aqui. Oh, mais ferro. Pegamos, achamos uma veia de ferro. É aí, tudo ferro, cara. Todo ferro. Precisa de bastante, né, pra fazer as armaduras e tudo mais, acho que vai usar bastante. Fora as próprias ferramentas, acho que fazer aço também usa, não usa? Pelo menos deveria usar. Vamos lá. Chapa aí de ferro, chapa o coco de ferro. Beleza. Lá. Eita, pô. Cheio de bicho aqui. Vamos passar reto. Opa! Ah, mais ferro ali. O que é aquilo? Cobrimos mais algum bagulho bizarro. A gente vai explorar daqui a pouco. Só estamos pegando mais ferro aí para completar a missão e tudo mais. Que eles possam vir a pedir, que possa pedir ferro, né? Já faz tudo de uma vez. Vamos lá. Aqui tem bastante carvão. Pode juntar. Beleza. Tem dois. Ali também tem dois. Beleza. Que caralhos é isso, velho? Um portão? Eita! Então tá, né? Pera aí. Pega aqui. Bagulho tudo. Eu espero que não seja alguma coisa que vai me matar e fazer eu perder todos os bagulhos que eu peguei até agora, né? Aí eu vou ficar meio triste. Tá, pega aí os carvãozinhos. Vê se tem mais alguma coisa aqui fora. Não tem nada, né? Um cobre, olha lá. Cobre também vai usar, certeza. Fazer as primeiras armaduras acho que vão ser de cobre antes de fazer coisa de ferro e tudo mais. Então vamos lá. Pegou. Ali tem um trequinho grande de cobre. Ah não, peraí. Eu tô destruindo por trás, tá? Destruí errado. Muita destruição. Tá, vamos lá. Ferrinho ali, cara. Continua assim, eu vou esquecer o negócio lá da missão e vou indo por além, tá? Deixa o ferrinho ali. Ah, não tem ferrinho aqui. Tá, vamos ver esse negócio aqui. Isso aqui é novo, não é do meu tempo. E Challenge Portal. Challenge tem cara de ser perigoso. Seguinte. Passa. Não, forno assim não. Passa. Cadê? Aí faz os curativos. Uns 20, craftou. E agora vamos para o challenge. Sabe que se lá o que isso seja. Tá, tô aqui. Posso voltar? Posso voltar. Então não é final. Que isso? Cara ali. Espero que não seja um cara OP, né? Tá. Eu tenho uma marretona, mas... ele é lerdo, né? Então, eu acho que eu posso lutar assim. Beleza, matei um. Achei um... que é uma máscara de bandido? Da hora, cara. Um capuz. Ih, caraca. Tá, toma cuidado com isso aí. Pelo menos não está se mexendo. Tá. Ali, vem pra cá. Aqui... aqui eu não pulo, não. Ah, tem uma escadinha. Tá. E aí, tem que pular no meio disso? Ah! Ah! Porra! Quase morri. Oh, tem lava, velho. Lava destrói tudo, todos os meus bagulhinhos se eu cair ali. Todos os meus materiais. Man. Calma, tem um jeito. Eu acho que dá pra mim construir por cima da lava pra não ter que... dependendo das minhas habilidades de pulo, que elas são praticamente zero. Aí aqui. Não, tem uma escadinha aqui. Tá, tem um bagacinho. Um bagacinho aqui, outro aqui. Vai, agora eu venho pra cá. Isso pra cá. Aê, não tomei dano. Aí. Vamos testar? Blocos. Bota o bloco no 6 ali. 3. Ah, não posso fazer nada aqui. Ah, fodeu. Tá, vamos lá. Beleza, foi. Foi. Não posso construir meus negócios pra ficar mais fácil. Tá, Ai, caralho. Ai. Tô pegando fogo. Tá, aí. Au.
Consegui pegar os dois. Peguei fogo e peguei na minha cabeça na lâmina. Ainda bem que eu trouxe os medkit aqui. Beleza? Vai, vai, vai. Eu tenho. Tá no papo, cara. Tá no papo. Vamos lá. Vamos lá. Aí. É um pulinho, cara. Um pulinho. Não pula muito, não. Essa aqui tem que dar um pulinho pra cá. Um pulinho. Uf. Acho que eu vou ter que tomar dano pra passar ali. Pera aí. Não tem jeito, vou ter que pular levando dano. Passei. Ah, não, consegui. Ah, não! Porra! Não virei pro lado certo. Não, não levei pro lado certo. Calma, calma, calma. Se eu cair ali, eu morri. Aí já era. Vai. Pulinho. Pulinho. Au. Tá certo. Vai, vai, vai. Agora vira pra cá. Pula pra lá. Aí, moleque. Vai lá. Dá pra passar aqui num pulinho, vai, vai, vai. Pulinho. Pulinho. Sem segurar muito barra de espaço. Aí, aqui não. Aqui só ir reto, tá? Pulinho. Não! Au! Au, au! Tá, toma. É, cara. Então já sabe, se você tiver queimadura de lava, você pode usar um bom band-aid, cara. Band-aid resolve tudo. Quem teve infância cheia de. Fazendo merda, né? Sabe muito bem disso, tá? Aí! Perfeito! Tem uma pistolinha, uma machine gun, dá gelo. Então pega aí, mão direita, upper or, beleza. Pera aí. Pega o shift que ele pega. Que isso? Upgrade módulo. Fazer upgrade na nave e outros equipamentos. E curativo, da hora, cara. Pega esse negócio. Não, não dá pra pegar. Beleza, vamos voltar para o mundo real. Aí, vamos lá. Curti. Vamos lá. Pega aí esses gatos malditos agora. Quero ver esses gatos me matar. Vai dar choque neles. Gelo e choque. Vai, tiozinho. Gasta só um pouco de energia ali. Beleza. Bota esse negócio aqui. Que tá na hora de subir, né? O que é aquilo ali? Outro desafio? Será que eu arrisco? Lembrando que se eu morrer, eu perco meus itens, né? Então, é um risco mesmo. Arriscar não é mal dizer, não. É arriscar tudo. Toda essa excursão que eu fiz aqui e tudo mais. Tá, o que tem aqui de bom? Eita, pô. Que isso? Tem os bichinhos ali, os minérios, tá? Beleza. Tem ali... Oh. Só mete tiro na galera, velho. Mete tiro na galera. Fuzila. Aí, ó. Chegou perto, tá, leva soco ainda. Aí. Esses aqui vai ter que precisar dar uma arma de bastante dano, né? Porque toda vez que eu atiro, ele faz essa putaria, né? Então é bom já atirar. Vamos ver quantos tiros eu posso dar. Só dois, né? 4, 2. Muito mais rápido que isso aqui. Tá. Lanterna, não tem nada ali. Aqui tem umas fibras. Fibra acho que eu vou precisar pra... Passar nos desafios, vamos lá. Essa bagulho de desafio aí é novo. Também dá pra fazer, como eu falei, né? Colônias. Aí o pessoal começa a se mudar pra colônia e tudo mais. É bem interessante. Vamos entrar no desafio, galera? Ah, vamos lá, vai. Vai ficar meio longuinho, mas tudo bem. Stable Portal. Ah, eita, porra. Tem uns bagulho. Não gostei. Não gostei. Vamos lá. Rambo. Cara, se eu descer aqui, eu não tenho volta, né? Você tá ligado? Não tem como subir. Cara, quem não arrisca não petiça. Vamos lá. Ih, rapaz. Isso aqui é morte certa, hein? Não gostei. Eles vão indo. É como se eles estivessem andando, tá? Tá, esse aqui também é como se estivesse andando. Mesma coisa. Tá. Andando. Vai, vai, vai. Boa. Que isso aí, um baú? Como é que eu vou pegar o baú, velho? Como é que eu vou pegar o baú? Baixado? Não dá.
Será que é uma skill, cara? Que eu, tipo, dar um dash por baixo? É, acho que eu não tenho skill. Eita! Tá, consegui. Um tiro. Um tiro. Um tiro, tá. Só um tiro mesmo. Tá, vamos lá. Ei, au, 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 nossa! O dano que leva. Tá. Tá. Aí. É, esse aqui foi mais perigoso, mas foi mais rápido. O que é isso aqui? Mática de... Ih, não sei o que é isso. Uma pistola? Pistola, isso. Então bota uma pistola numa mão e esse aí na outra, tá? Este empate. Bagulho verde. Não sei o que ele faz. A minha arma fica aqui, ó. Na mochilinha, assim não vai conseguir tudo. Ah, teleporte core, da hora. Isso aqui é raro. Beleza. Eu só não gostei que não deu pra pegar aquele baú ali, né? Não sabia como pegava. Eita, pô. Tá. Vamos lá. Aqui a metranquinha. E a pistola. Na pistola você tem que mirar melhor. Eita, nós. A pistola tá fazendo algum efeito aí. Ih, acabou a energia. Acabou. Eita, pô. Tem o gordinho ali. O gordinho não se brinca, você tá ligado, né? Vai, vai, vai. Mata aí. Tá, estourou. Acabou a energia. Eu acho que não rola usar umas duas armas desse jeito não, hein. Olha, dá um daninho ali onde pega. Tá. Vai. Isso, esse gelo será que dá slow no bicho? Pode ser que seja. Eu não sei se eu curti essa pistolinha não, hein, velho. Copper ore, peguei. Onde que eu peguei cobre? Ah, tem aqui no chão. Explodiu ali. Beleza. Pegamos um pouquinho de ferro, tá? Então, galera, eu vou ensinando aqui. Próximo episódio a gente dá uma subida, né? E tem que terminar essas missões aí iniciais da nave aí pra consertar ela, né? Vamos testar, então vai ser até eu consertar a nave. O que vocês acham? Boa ideia? Então vamos lá. Se vocês gostaram, deixe seu like. Se vocês têm interesse em conteúdo desse tipo, se inscreva no canal. E siga-nos aí no Twitter e no Facebook. Beleza? Então valeu e falou.